Oi pessoal, bem-vindos ao Psique Pontual. Aprovado em 2004, o isopiclona apresenta as marcas Lunesta e Prisma. Ele é um hipnótico não benzodiazepínico, ou também chamado de remédio Z, da classe das ciclopirrolonas. Seu mecanismo ainda é desconhecido. Entretanto, acredito que ele se ligue ao receptor GABA do tipo A e do subtipo alfa-1, que tem ação sedativa e inibitória do sistema nervoso central. Indicado para insônia, tanto indução quanto manutenção. Suas propriedades podem alterar com alimentos. Tem uma ligação proteica de 52 a 59%, meia-vida de 6 horas, pico de 30 a 70 minutos e enzimas 3A4 e 2E1. Inicia-se com 1 mg em máximo de 3 mg. Pode causar sabor desagradável, cefaleia, boca seca, edema e náusea. E é contraindicado para hipersensibilidade e episódios prévios de automatismos.